Bom dia, Samara. Tudo bem? Bom dia, professor. Tudo bem? Esperar um pouco mais, aí o pessoal chegar e a gente dá início, tá? Só esperar mais uns minutinhos de tolerância. Mesmo que não cheguem, aí a gente dá início. Ok. Bom dia, Nicole, tudo bem? Bom, aos que estão chegando, sejam bem-vindos. Mais alguns segundos, né? Dá os 5 minutos de tolerância e a gente começa. Vamos lá. Você já sabe que está sendo gravado, depois vou postar. E assim que eu postar, eu mando o link para vocês, né, do canal, e aí vocês vão lá e assistem, revisem, vê os colegas também que querem, então aí já é com eles. Bom, vocês vão ter a prova, é claro, semana que vem, então vamos fazer uma revisão rápida do primeiro bimestre, e aí esse do segundo bimestre também vai ser rapidinho, que é só uma relembrança que foi feita recentemente. Então, eu vou partilhar a minha tela, é claro, com vocês, para a gente ficar mais rápido, para fazer as coisas. E depois eu abro lá no meio mesmo para a gente fazer perguntas e tirar dúvidas e tudo mais. Beleza? Bom, nessa primeira parte vocês vão rever os artigos definidos e indefinidos, como são os artículos definidos e indefinidos, verbo ser e estar. Essa é metade da prova. E aí depois eu reviso também a outra parte da prova. Então vamos à primeira parte aqui, que são los artículos definidos e indefinidos. E aí eu tenho aqui artículos definidos: el, los, la, las. Em português nada mais é do que o, os, a, as. Então, el coche, el hombre, el padre. Los hombres, los coches, los cuadernos, los materiales, los problemas. Então, masculino singular, masculino plural. Feminino, la casa, la chica, la hermana, la música, las casas, las chicas, las hermanas, las computadoras. Então,
feminino singular, feminino plural. Então, esses são os artículos definidos. O, os, a, as. Beleza? E também os artículos indefinidos. Em português, eu pareço que é umas. Então, aqui, ó. Unos, una, unas. Cuidado que é com N. Unos, una, unas. Então, yo tengo una hermana. Não sei. La casa tiene una puerta de madera. Ellos tienen unos problemas. O unas parejas, unas computadoras, unas casas, no sé. Então, unos, una, unas. Por isso, quer dizer, definido, eu sei o objeto que é. El libro, los libros. O, os, a, as. Indefinidos é porque é umas. Eu não sei o que é o objeto, ele é indefinido. Por exemplo, Maria tiene un amigo de Bolívia. Maria tiene unos amigos de Estados Unidos, uns companheiros. Ella tiene una hermana mayor. O yo tengo unas hermanas muy inteligentes. Então, o, os, a, as. Uns, uma, umas. Esses são os artigos definidos e indefinidos. Aí eu tenho o verbo. Verbo ser e o verbo estar. Esse tem que saber, porque os dois não estão na prova. Então, ó. Eu sou, tu eres, ele é, ela é. Nosotros somos, vosotros sois, ellos son, ellas son. É o verbo ser. Então, ó. Soy, eres, es, somos, sois, son. Esse não tem como correr, tem que saber os verbos, verbo ser. E aí, na prova, tem que tomar muito cuidado, porque lá tem que achar o sujeito da frase. Por exemplo, tem lá, Maria, espaço, alta. Se eu estou dizendo da Maria, alta, então, a Maria é ela, terceira pessoa. Então, Maria é alta. Aí eu estou conversando com você, Fá. Tu inteligente, um espacinho. Então, se é tu, tu eres inteligente, certo? Tem outra frase lá. Mi hermano y yo de Argentina. Mi hermano y yo de Argentina. Se sou meu irmão e eu, somos nós. Então, logo, mi hermano y yo somos de Argentina. Então, o verbo ser. E logo, junto dele, o verbo estar, que é yo estoy, tu estás, falta um acento no A, tu estás, ele está, nosotros estamos, vosotros estáis, ellos están, ellas están. Então, tem que saber também, tal qual o verbo ser, o verbo estar. Yo estoy en la escuela, yo estoy en mi casa, tu estás de vacaciones, tu estás triste, él está aburrido, mi hermano está cansado, nosotros estamos en nuestras casas, nosotros estamos enfermos, nosotros estamos felices, vosotros estáis de broma, vosotros estáis cansados, não sei. Eles estão em el club. Eles estão em la escuela. Elas estão hablando. Então, verbo ser, verbo estar. Então, a primeira parte da prova é somente isso aqui. Los artículos definidos, los artículos indefinidos, el, los, la, las, un, unos, unas, una, unas. Los artículos. Y los verbos ser y los verbos estar.
Yo soy, tú eres, él es, ella es. Nosotros somos, vosotros sois, ellos son, ellas son. Yo estoy, tú estás, él está. Nosotros estamos, vosotros estáis, ellos están. Então, a primeira parte é só isso, tranquilo, tranquilo, de graça essa aqui. Porque o verbo ser e o verbo estar parece com o português. Ó, eu sou, tu és, ele é. Nós somos, vós sois, eles são. São, né? Então já parece com o português. Isso também, ó. Eu estou, tu estás, ele está. Nós estamos, vós estáis, eles estão. Esse aqui ainda parece mais ainda. Esse aqui só tem que tomar cuidado com tu, porque em português não existe tu eres. Tu és, né? E aí, no português, ele é. Então, esses dois mudam um pouquinho, mas os outros são muito parecidos com o português. Beleza? E aí, os artigos também. Ele, los, que é o, os, a, as, uns, uns, umas. Então, isso aqui, metade da prova, de boa, tranquilo. E aí, eu tenho outra parte. Heterotônicas, heterogenéricas, heterosemânticas. Se eu estou falando de hétero, é porque tem mais de um. Heterotônica, sons diferentes, mais de um som. Heterogenérica, mais de um gênero, masculino e feminino. Heterosemântico, mais de uma maneira de escrever, mas vamos a cada um deles. Eu tirei do livro de vocês essa foto e está lá, são heterogenéricos. Se você prestar atenção, esse quadrinho todo aqui em português, ele é feminino. Se essa palavra é feminino português, automaticamente ela vai virar masculina em espanhol. Por isso que é heterogenérico. Tem dois gêneros, masculino e feminino. Só muda a língua. Em português é feminino. Em espanhol, masculino. Lembre-se disso. É só você inverter. Por exemplo, aqui eu pegar a equipe. A equipe de futebol, a equipe de natação, a equipe da escola. Se em português é feminino, logo, automaticamente, em espanhol é masculino. El equipo. Então, ó. A análise, el análise. A árvore, el árbol. A cólica, el cólico. A cor, el color. Então, já estão todas aqui. Esse quadrinho combina com esse. Esse quadrinho combina com esse. Então, é por isso que é chamado de heterogenérico. Lembra de gênero, genérico, masculino e feminino. Gênero, gênero, gênero. Ele, ela, o, a, o, a, o, a. Lembre-se disso. Masculino, feminino. Se eu tenho aqui palavras em espanhol que são masculinas, logo, elas são femininas em espanhol, em português. E o contrário também está aqui, ó. Elas são masculinas em português. Logo, por obrigação, elas devem ser femininas em espanhol. Porque nunca vai combinar, porque senão não seria heterogenéricas. Lembre-se, não são todas as palavras. É um grupo de palavras. Por isso que o nome que elas levam são substantivos heterogenéricos, porque eles não combinam nas línguas. Se em português é de um jeito, em espanhol é de outro. Então aqui, ó, o alarme, o cárcere, o computador, o creme, o tal, o mel, o nariz, o rádio, blá, blá, blá. Tudo em português masculino. Logo, todas elas em espanhol são femininas. La alarma, la cárcel, la computadora, la crema, la costumbre, la leche, la masacre, la miel, la nariz, la radio, la sal, la samba, o samba. Cuidado, porque olha aqui, ó, são dois tipos de samba diferentes. Estou falando samba, o ritmo musical brasileiro, ou samba, o ritmo lá do norte da Argentina. Então, cuidado com essa. La sangre, la señal. Então, lembre-se. Primeiro, heterogenérico. Um grupo de palavras que tem dois gêneros diferentes. Numa língua, ele é masculino. Na outra língua, ele é feminino. Ou o contrário. Numa língua masculino, na outra feminino. Eles não combinam. Não pode ser igual. É por isso que são héteros genéricas. Tem dois gêneros. Estudem esse quadrinho
do livro de vocês. Eu vou até pegar o meu livro aqui e dizer em que página está esse quadro. Deixa eu só rapidinho aqui, prometo que eu não gasto o tempo de vocês. Tá aqui, na página 18. Na página 18 do livro de vocês, esse quadrinho está lá. Ali, ó, página 18 do livro de vocês, esse quadro está. Precisa ser estudado, esse quadrinho. Vocês precisam saber dessas palavras. Porque na prova eu coloco lá, rádio. Eu só coloco rádio. E você vai ter que colocar se é la rádio ou el rádio. Porque eu não sei se ela é masculina ou feminina. Aí você pensa em português. Em português é o rádio. Logo, em espanhol, la rádio. Eu coloco lá nariz. Você vai ter que saber se ela é masculina ou feminina. Então, se em português é uma coisa, é o nariz, automaticamente, la nariz. Nunca são iguais. Beleza? Pense nisso. Outro hétero são os héteros semânticos. São palavras que parece, mas não é. São chamados de falso amigos ou falso cognatos. A escrita parece uma coisa, mas o significado não tem nada a ver com aquilo. É totalmente diferente. Veja só. Cachorro. Não tem nada a ver com cachorro. Cachorro é filhote. E pode ser filhote de qualquer animal. Pode ser filhote de cachorro mesmo. Então, assim, ó, cachorro de perro. Que aí sim é filhote de cachorro. Ou osso. Ó, cachorro de osso. Pode ser filhote de urso. Tá vendo? Então, a palavra cachorro é filhote. Osso é urso. Acordar não é você parar de dormir. É você fazer um acordo com alguém. É acordar, fazer um acordo. Aleijado. Tem nada a ver com uma pessoa que não sabe que caminha mal ou caminha torto. Aleijado é longe, distante. Por isso que é lerro, aleijado. Lisiado, sim. Aí sim é a pessoa aleijada. Aí é lisiado. Assinatura. Não tem nada a ver com você assinar um papel. Isso aqui é a... Por exemplo, na faculdade tem a assinatura, que é uma disciplina. Assinatura de espanhol, assinatura de inglês, assinatura de português, assinatura de matemática. Assinatura é disciplina. Firma. Não tem nada a ver com a empresa. É você firmar alguma coisa, é você assinar alguma coisa. Isso é a firma, a assinatura. Balcão. Não tem nada a ver com balcão. Isso aqui é no seu prédio, tem a sacada. Isso aqui é uma sacada de prédio, balcão. Barra, também tem a ver com barra, é um arquivo lá, um móvel, uma mobília, uma barra. Brinco, é saltar, é pular, então não tem nada a ver. Cajón, não tem nada a ver com carro grande, é uma gaveta, é um cajón. Pegar, é colar alguma coisa, é pegar algo, por isso que é chamado de pegar, é colar. Tem nada a ver com você pegar alguma coisa com as mãos. Contestador. É uma secretária eletrônica. É alguma coisa que te responde automaticamente. É um contestador. Ou alguém que te responde. Alguém que está na empresa só para responder perguntas. É um contestador. Ele é o respondedor. Por isso que é o secretário eletrônico. Cola. Cola é tanto fila de pessoas ou a cauda. A cauda de um cachorro, o rabo de um cachorro também é cola. Então, tá vendo? Tem nada a ver com colar alguma coisa. Ou é uma fila de pessoas, uma cola de personas, ou la cola del perro, a cauda, o rabo do cachorro. Embaraçada, é grávida. Tem nada a ver com a pessoa tímida ou coisa. É embaraçada, grávida. Manzana, ou é maçã, ou é quarteirão. Manzana, quarteirão ou maçã. Acreditar é você dar créditos a alguém. Você vai no banco, eles te dão dinheiro emprestado. Eles estão acreditando. Então, dar crédito, acreditar. Lentilhas é lente de contato. Não tem nada a ver com a comida lá, lentilha. Fechas é data. A data de hoje, deixa eu ver aqui. La fecha de hoy, 17 de junho.
Essa é a fettia de hoje. Pasta. Pasta é massa de macarrão. É espaguete, é bolonhesa, sei lá. Pasta. Mono. Mono é macaco. Tem nada a ver com mono ou estéreo. Mono, macaco. Pelado é alguém careca. Pelado é que não tem pelo. Então, sem pelo, pelado, careca. Camareiro, não tem nada a ver quem arruma sua cama. Camareiro é quem te serve bebidas numa lanchonete, num bar. É o garçom, camareiro. E sítio não é uma fazenda, não é nada disso, é um local. Por exemplo, você tá num, você guarda uma cadeira para seu colega. É um sítio. Reservou-me um sítio, um local para você sentar, um local que você chegou, então um sítio. Vou a, por exemplo, vou na cozinha. Na cozinha é um local, então um sítio, certo? Então esses são heterossemânticos. A escrita parece uma coisa, mas não tem nada a ver, certo? Tem que saber essas palavras também. Elas estão no livro também, na página 18, 19. E o outro hétero é o heterotônico. A sílaba tônica tem que estar numa sílaba diferente do português. Não pode estar na mesma sílaba. Se tiver na mesma sílaba, não é heterotônico. Todas as heterotônicas, por obrigação, a sílaba tônica tem que estar num local diferente. E aqui eu tenho as que o livro trouxe. Então, ó. Alergia está errada aqui. Então, alergia. A sílaba tônica é aqui, ó. Alergia. Porque em português é alergia. Então, isso aqui já está errado. Desculpa aí. Vou até rabiscar ela aqui. A sílaba tônica desse aqui é alergia. E não alergia. Certo? Alergia. Ó. Democrata, alcool, cerebro, euforia, héroe, metro, pantano, vértigo, sintoma, atmosfera, diplomacia, fobia, hidrógeno, nível, periféria, democracia, epidemia, cráter, elogio, gaucho, imbécil, oxígeno, psicópata. Tá vendo? Todas essas palavras, por obrigação, a sílaba tônica delas é num local, numa sílaba diferente do português. Se você olhar, nem todas são acentuadas. Algumas são. As que são acentuadas, pronto, acabou, não tem dúvida. Porque só vai acento em sílaba tônica. Então, ó, sintoma, atmosfera, imbécil, oxígeno, já tá de boa. Mas cai lá, por exemplo, epidemia, em português. Em português, epidemia. Mia, tem um acento no mia. Mas em espanhol, epidemia. Democracia. Diplomacia. Tá vendo? Fobia. Euforia. Cerebro. Imagina. Cérebro, em português. Espanhol, cerebro. Então, palavras que têm acento numa sílaba diferente do português. Por isso, eu chamo de heterotônicas. Então, revisando rapidinho essas três palavras. Heterotônica, por obrigação, a sílaba tem que estar numa sílaba diferente do português. Senão, não seria heterotônica, seria monotônica ou outra palavra. Mas hetero, sílaba diferente no local do português. Heterogenérica, o gênero é diferente do português. Um é masculino, o outro é feminino. Um é feminino, o outro é masculino. Então tem que ter o gênero diferente do português. E heterossemântica, a escrita parece uma coisa, mas o significado é totalmente diferente. Então lembre-se disso. Semântica, a escrita parecida, mas não tem nada a ver. Genérica, o gênero masculino e feminino tem que estar inverso do português. E tônica, a sílaba tônica é uma sílaba diferente do português. Lembre-se disso, ó. Página 18, página 18 e 19, página 19. Tudo está no livro de vocês. Eu não peguei nenhuma extra. Eu peguei apenas as que estão no livro, para ficar mais fácil. Beleza? E aí, nós vimos a prova passada, esse conteúdo dos irregulares. E aí, ó, lembre-se do grupinho.
troca o E pelo IE. Entiendo, entiendes, entiende? Entienden. O nós e o vós nunca mudam. Esse é um grupo de palavras que tem isso aqui. Troca o E pelo IE. Outro grupo, o por o E. Vuelvo, vuelves, vuelve. Pula, vuelven. Esses dois não tem. O próximo grupinho, E para I. Pido, pides, pide. Piden. Pula o nós e o vós. Outro grupinho, U para o E. Ruego, ruegas, ruega. Pula, ruegan. E o outro grupinho, I para Y. Ou I para Y. Destruyo, destruyes, destruye. Destruyen. Isso nós vimos semana passada na prova. E aí eu trouxe... Pera, só vou passar aqui para eu mostrar o grupo inteiro. Aqui, ó. Aqui em cima, as palavras que o livro traz para você. Todas aqui, ó, troca o E pelo IE. Daqui, ó, desse grupo. Então, querer, cerrar, começar, empezar, perder, pensar e merendar. Todas vão se encaixar nesse primeiro grupo aqui, ó. O segundo grupo, o para o E, tá aqui, ó. Todas vão se encaixar aqui. Então, poder, encontrar, dormir, acostar, sonhar, costar, recordar. E para I, está aqui, desse terceiro grupo. Servir e vestir e pedir, as três. E esse aqui, como eu disse, não vai, vai ter só uma, que é o rugar, ele é único, ele é quase exclusivo. E o I para Y, está aqui. Construir, o ir, concluir, concluir, construir, todas com o ir. Esses são os grupos de verbos que precisam ser conjugados nesses grupos de irregulares. É o irregular do meio, não é o irregular do final. O final é tudo tranquilo, conjugado normal. Ele é irregular no meio do verbo. Por isso que é chamado de verbos de câmbio, certo? E aí eu tenho aqui os outros que são irregulares na primeira pessoa. Primeira pessoa. Então, ó, digo. Ele se encaixa aqui, nesse aqui, ó, do E para o I, mas além da primeira pessoa. Ó. Digo, dices, disse, dicen. Outro também. Tengo. Tienes, tiene, tienen. Encaixa no primeiro, mas a primeira. Ó. Tengo. Não pode ser tiengo, não existe tiengo. Então, irregular, tanto na primeira quanto no meio. Outro. Venir, também, a mesmo grupinho. Vengo. Viene, viene, vienen. Primeira pessoa, diferente. Aqui, oigo, já encaixa neste. Oigo, oies, oie, oímos, ois, oien. Então, vejam, esse grupo, deixa eu só, esse ainda não, calma, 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 pause. Esse grupo desses quatro, além de ter a irregularidade no meio, eles são irregulares na primeira pessoa. No eu, eles são diferentes. Eles não seguem a regrinha geral. Então, lembre desses quatro verbos. E aí eu tenho os outros irregulares quase completos, que é o verbo ir, por exemplo. Ó, foi. Na primeira ele é de um jeito, nas outras ele muda, ele volta ao normal. Yo voy, tu vas, ele va. Nós vamos, tu vas, ele va. Ok? Outro, o ser, que é o velho. Ó, você já viu o ser lá atrás, então já está aqui de novo, ó. Eu sou, tu eres, ele és. Nós somos, vós sois, ele some. E também, que vocês viram lá atrás, o verbo estar. Estou, estás, está. Estamos, estáis, estando. Esses dois vocês viram já no primeiro e vão vendo aqui de novo. Esses outros aqui, vocês devem prestar atenção principalmente na primeira pessoa. Eu. Eles são diferenciados, eles não seguem a regra geral. Beleza? Cuidado com isso, porque na prova eles podem tornar-se confusos. E é claro que a prova eu vou testar exatamente essa percepção de vocês de ver os verbos irregulares em qual pessoa. Eu coloco lá, vamos pegar um verbo aqui, ó, o verbo cerrar, que é fechar. Maria, blá, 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 la puerta. Se é a Maria, eu sei que é ela. O verbo cerrar, ele está aqui, ó. Então, Maria cierra la puerta.
Porque ela, Maria, cierra a porta. Se fosse nós, nós outros não tem, ó, cerramos a porta. Tá vendo? Se fosse um outro desse aqui, o verbo para o e. O verbo dormir. Tu duermes temprano ou tu duermes tarde. Tá vendo? Então depende de qual verbo eu pegar. Se fosse esse aqui, vestir. Eles vistem las roupas. Eles vistem rápido. Não sei. E se fosse esse daqui, pegar, por exemplo, construir, em vez de destruir. Mis hermanos construyen casas. Tu construyes, sei lá, casas, tenda, roupa, não sei. Então, tá vendo? Tem que ter esses verbos em mente na hora da prova. Lá no canal tem o vídeo, que vocês já sabem. Mas eu vou postar essa aula hoje. Deixa eu apagar esse monte de rabisqueira aqui. Vou postar essa aula porque vocês precisam saber especificamente hoje. Ops, aqui. Artigos definidos, artigos indefinidos. O verbo ser e o verbo estar. Tá vendo? Repetindo daqui lá do fundo. O verbo ser e o verbo estar. Essas três palavras. Heterotônicas, porque a sílaba tônica é diferente do português. Heterogenérica, porque o gênero masculino e feminino é diferente do português. Heterosemântico, porque a escrita parece uma coisa em português, mas não é. Então tem que saber isso. E todas elas estão na página 18 e 19. E o presente do indicativo, que é esse monte de verbos irregulares. Todos eles seguem a irregularidade que está descrita aqui. Beleza? Isso é a prova de recuperação de vocês. Eu vou abrir agora a opção de vocês perguntarem, tirar dúvidas, porque agora é o momento. E aí, quem tem dúvida, pergunte ou levanta a mãozinha ou vai lá no chat e escreva a pergunta, a dúvida. E aí, aqueles que não têm dúvida, foi bom ter vocês aqui, estão dispensados. Desejo a vocês um bom dia, boas provas, bons estudos. E eu permaneço aqui com aqueles que tiverem dúvida e quiserem fazer perguntas. Beleza? De mais a mais, foi bom tê-los aqui. Beijo, bom dia, até mais, tchau, tchau. Tchau, Valsi. Tchau.